história, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Posso começar a gravar? Fala rapaziada, começando mais um vídeo top aqui no canal. Eu sou o Dub e o Project Cards dessa semana é muito especial. Tá que pariu, babaca! Deixa eu gravar. Ninguém te perguntou nada. O Project Cards dessa semana é muito especial, é um carro que eu... Olha a minha taguinha. Ele gosta. É um travecão bonito, vou mostrar pra vocês. É um travecão bonito, vou mostrar pra vocês. É um carro bem bonito mesmo. Primeira vez que eu vi esse carro, me apaixonei. O Anderson, chega aí, rapaz. Vai pra lá, ô trouxa. Esse aqui é o dono do carro, aí, monstro. Beleza? Se apresenta pra galera aí. Beleza, galera? Meu nome é Anderson, sou dono do Lancer. Mano, primeira vez que eu vi esse carro, a gente tava num rolê de carro, né? Não lembro qual que era. Mano, eu olhei, me apaixonei e falei, nossa, que carro louco. Graças a Deus eu falei bem, porque ele tava do meu lado, né? Se eu tivesse falando mal, eu tava tomando fogo. Olha lá, aqui, ó. Quer participar do vídeo? É aquele carro que tá. Olha lá, o... Salve Renatinho. Agora, mano, me fala, que carro é esse maravilhoso que estamos vendo? É um Lancer MT de 176 cavalos hoje. Ah, que ano que é, mano? 2014. E esse aí é de leilão, você pegou, né? Isso, o carro é de leilão. A galera tem um certo preconceito com carro de leilão, mas eu acho que é tipo muito vacilo isso. Tipo, eu tô com o Jetta, mas o Civic SI, eu procurei de leilão. Tem um custo-benefício muito bom, mano. É muito bom. Claro, você pegar um carro que foi zoado, aí é complicado. O seu leilão, como é que foi a pegada? Ah, o meu leilão, eu já peguei ele arrumado. Ele foi batido de frente, estacionado. Então o rapaz só tirou do leilão, mas era um carro praticamente zero. Com 35 mil km rodadas, eu peguei zero. Pelo preço que eu paguei, muito abaixo da tabela na época, tabela de 50 mil, eu paguei 36, então... Nossa, tipo, 14 pau de diferença, velho. Eu, o custo-benefício foi muito alto, então valeu muito a pena. E eu não ligo pra isso, tem muita gente que tem preconceito, realmente. O documento tá marcando lá, sinistro. Pra mim não importa, isso não me diz nada. O carro tá íntegro. Sabe qual é o pior? Tem carro que nem é de leilão e tá muito mais destruído. Porque é o carro que tá acabado, mas você olha no documento, tá bonitinho. É. Isso não quer dizer nada, rapaziada. E mano, qual foi a ideia? Você já pegou o carro sabendo que você queria montar um projeto assim? Ou foi paixão, depois você começou a gastar a grana? Como é que foi? Porque esse carro você gastou dinheiro, irmão. Pra montar um carro desse não é barato, não. É, eu gastei um pouquinho, né? Mas nada que a gente não possa fazer. Muita coisa eu botei a mão, né? Isso aí foi sonho de infância, na verdade, né? Lancer sempre foi sonho de infância. Mas nunca pensei em ter uma. Ia chegar tão rápido. Chegou. Vi vários modelos montados, mas decidi fazer o meu jeito, né? Quando a gente se conheceu, ele tava com outra estética, né? E hoje já tá diferente de novo. Vamos aqui pra trás. Apesar da frente ter bastante coisa, vamos começar aqui pela roda, mano. Você tá com aro 18, é essa? Aro 18, tá 8,5 nas 4. 8,5, fica ruim pra andar na cidade ou tá de boa? De boa, rodo todo dia com o carro tranquilamente. E essa roda, sabe qual que é? Porque essa roda aqui eu nunca vi, pelo menos. É TMB da RAM, é a réplica da Hotform. Pneu você tá usando? Ah, pneu. Por não ser um carro de performance, você deve estar com um pneu muito top, né? Qual que você tá usando? Tô usando o Delint 215-40. Mano, eu andei de 40 no Jetta. Mano, é embaçado, porque bate, hein? Perfil 40 bate pra cacete. A traseira aqui, vem pra cá. Aqui na minha visão, aerofólio, que não vem no seu, né? Não, não. Aí vem. Aí você colocou... Como é que chama isso aqui? Duck Bill. Coloquei o Duck Bill. Duck Bill, quer dizer, pontinha. É, e coloquei o aero do Evo. O aero do Evo, a lanterna e o... Lanterna full LED. E o spoiler. Spoiler da Rally Art. Era dois no princípio, né? Dois escapamentos. Agora eu coloquei a ponteira com quatro. Vou modificar um pouco. Sair um pouco do comum. A zoeira da galera que fala, tipo, do travecão, né? Porque o Lancer é o carro que mais tem traveco que eu conheço. Sim. Tem muito Civic pagando de SI. Caralho, eu falei de SI e passou uma. Tem muito Civic pagando de SI. Tem muita... 320 pagando de M3, mas Lancer acho que é o que mais tem travecão pra passar pra Evo. Como é que é? A galera zoa mesmo? Você fica puta de boa? O que eles zoam mais não é nem por isso. Eles gostam bastante do que vê, eles mais me chamam de Brian. É mais chamado de Brian. É, chama mais de Brian do que chamar de traveco, falar assim, sempre perguntam se é a Evo, alguma coisa assim. Porque nem todo mundo conhece, consegue ver a diferença de uma pra outra, né? No, na questão da estética do carro. É, na verdade a diferença do Evo pro Lancer, de parte estética, sem assim, seu aerofólio, detalhezinhos assim de para-choque e tal, é a largura basicamente, né? É. Porque o Evo ele é mais largo, tem a roda, freio e tal, mas a largura do carro é onde você entrega, principalmente na traseira. A traseira
entrega bastante. Bom, na frente você colocou os, acho que é splitter, né? É splitter. Farol você disse que vai mudar também, né? É, o farol é o do Evo, agora tá o do Evo. Os para-choque é o da GT, que era o da MT, né? Tá com o para-choque da GT agora. E o splinter. Esse aqui você colocou, não foi? A parte do splinter é o mesmo que fabriquei, eu mesmo fiz. Como que você fez isso, cara? Que é plástico, é chapa de plástico. Eu comprei em 3 partes, tirei o para-choque, botei em cima, moldei, né? Fiz o molde e vim fazendo recorte, lixadeira, acabamento. A chapinha lateral ali da asa é de alumínio. É mó tesão você poder colocar a mão, né, velho? Nossa paixão no carro. E vamos lá, de esse carro, graças a Deus, não é o CVT, porque o CVT desse carro é fraco demais, até porque é um. O câmbio CVT não é feito pra performance, né? É feito pra conforto, então você não espera desempenho. Mas tem o câmbio manual de motor, o que você já fez de graça aí? Motor, ele tá com filtro, intake, tá com cut delete, escape direto e remap. O original tem 160 cavalos. Por ser carro aspirado, você não tirou muito o cavalo. Você já passou no rolo pra ver? Não, ainda não. Pode chutar aí, velho, 170 e pouco. 175 cavalos, mais ou menos. É, o estimulado que passa no rolo, quem tem a MT e passa no rolo, dá 176. Caralho, o pai tá on. Falei 175, 176. Interior, mostra lá pra galera, que aí eu não vou conseguir, mas mostra pra galera lá o que você já mexeu no interior. Interior, hoje tá com o volante da Low-V, com saque rápido, 2 manômetros, os bancos Sparkles, com 104 pontos, basicamente o que tem hoje. A manobra do câmbio ali, você colocou de samurai, né? É, que a galera faz. Katana, né? Que susto, mano. Porque não tem como andar nessa altura. Suspensão a ar. Suspensão a ar. Você tá um pouco misto. Tem um pedacinho de cada aí. Frankenstein. É, tem um pouquinho de cada. Frankenstein. Eu falei pra ele que eu queria colocar, eu vou montar um carro, o SI vai ser um carro pra curtir. E eu quero montar um carro pro dia a dia, mas rebaixadinho, bonitinho. Focado em estética, não em performance. Aí eu falei, mano, suspensão ar, preciso colocar uma boa, que não quebre e tal. Ele, mano, faz Frankenstein, velho. Pega o que é melhor de uma, o que é melhor de outra, monta um negócio top. Você já teve problema, mano? Tem 3 anos que eu ando com essa suspensão, nunca parei na rua. Nunca fiquei. As minhas mangueiras hoje ainda são de PU. Tem 3 anos que eu ando com ela, nunca furou uma. É um negócio quando é bem montado, né, velho? Você não tem dor de cabeça. Detalhe, montei em casa. Você tá montou a suspensão nem fodendo. Montei em casa, sozinho. Eu e um amigo só passou as mangueiras, me ajudou a passar as mangueiras, restante amortecedor. Fala aí pra mim, eu tudo fiz. Que você já fez desse carro que você mesmo fez? Spoiler da Rally Art traseiro, troca de para-choque, splinter dianteiro, colocação dos bancos, volante, cubo, intake eu fabriquei pra ele, que é o gasto. Eu você achei muito fabricou? Caro. Eu fabriquei. Comprei tubo, fiz tudo bonitinho. Fiz bastante coisinha. Detalhe, eu fiz bastante detalhe nele. Bem bacana. Então, parabéns, mano. Parabéns. Muito obrigado. Cara, é que aí uma pergunta que eu ia fazer agora era mais ou menos quanto custava pra deixar o carro desse nível. Só que fica complicado, porque a maioria das coisas você que fez, mano. Como que eu vou julgar? Não tem como dar valor nas coisas. Mas chutando assim, imagina que você comprasse e não fizesse. Porque eu sei que, mano, só os splinter é caro pra caralho. Aerofólio é caro, lanterna é caro, a roda nem se fala, suspensão. Chuta. Chuta pra galera tomar noção aí. Ou faz a conta, sei lá. Boa sorte, que essa parte é sua. Eu nunca botei na ponta do lápis. Vamos lá, eu acho. Se fosse pagar, se comprar pelo custo certo, pelo valor certo as peças, uns 20 mil. Fácil. Muita coisa foi achada. Você compra gente publicando, você compra mais em conta. Mas se fosse comprar no pé da letra, uns 20 mil. Uns 20 mil reais. Bom, rapaziada, pra quem não sabe, não é novo no canal, a gente faz uma série aqui de Project Cars semanal, onde a gente mostra o carro igual a gente tá fazendo agora. A gente vai dar um acelero com o carro, vai ver o ronco do carro no túnel, vai fazer o teste de 0 a 100 do carro. E rapaziada, estreando esse novo estilo de gravação, segura essa produção top desse Lancer maravilhoso em 3, 2, 1.